Eu sei que esse deve ser, sei lá, o 15º vídeo que eu posto só no dia que eu fui nessa cafeteria, mas basicamente quando a criatividade aparece, a gente aproveita ela ao máximo, né? Então, sim, tem vídeo aqui de sprint de leitura lendo durante 30 minutos na cafeteria, tem vídeo estudando na cafeteria, e agora vai ter vídeo atualizando meu diário de leitura e falando das minhas últimas leituras na cafeteria. Porque realmente a tarde que eu fiquei na cafeteria foi extremamente produtiva. E agora eu falei tanto a palavra cafeteria nos últimos 30 segundos que ela simplesmente não faz mais nenhum sentido na minha cabeça. Eu comecei dividindo a tela do tablet em dois, porque essa é disparada a função que eu mais uso nesse negócio. E dessa vez era porque eu queria abrir o meu diário de leitura em um lado e ao mesmo tempo pegar a imagem da capinha de cada um dos livros no outro. Eu poderia só ter salvado todas as fotos? Sim. Mas vocês vão ver como eu gosto de fazer, que eu acho mais prático. Porque se tu abre o navegador em uma das abas, tu pode só pressionar e arrastar a foto sem ter que salvar ela. Eu acho isso como se fosse mágico. Fazia um tempo considerável que eu não atualizava meu diário de leitura. Acho que na realidade a última vez que eu atualizei foi quando eu gravei o vídeo de lidos do primeiro semestre do ano aqui pro canal, que é basicamente um vídeo onde eu falo sobre todos os livros que eu li até a metade do ano, enquanto também preencho o diário de leitura. Tipo o que a gente vai fazer hoje. Pra quem não sabe, também eu fiz diário de leitura do zero em um vídeo aqui no canal. E eu disponibilizo ele pra vocês aqui no link na descrição. Eu basicamente comecei colocando todos os livros que eu li no último desafio de leitura que eu fiz e gravei tudo pra cá. E foi uma semana trocando o meu tempo nas redes sociais por leitura. Mas pra isso aqui não ficar extremamente chato, eu vou colocar uma musiquinha legal pra vocês ouvirem enquanto eu pego todas as capas. Depois a gente vai falar sobre o livro. Percebi que eu menti e compartilhei uma fake news com vocês, porque não, eu não vou começar atualizando o diário de leitura pelos livros que eu li no desafio de trocar tempo nas redes sociais por leitura. Na realidade, a gente vai começar antes. Porque eu tinha começado um vídeo que eu deixei no meio do caminho, porque acabou que eu resolvi que eu ia gravar outros, mas talvez eu retome algum dia, que era basicamente lendo só e-books durante uma semana. Então, eu achei esse livro no Kindle, que parecia muito algo que eu ia gostar, porque as protagonistas eram duas vampiras que eram um casal, então tinha tudo pra ser muito bom, só que não funcionou pra mim. Eu basicamente me senti perdida do início ao fim. É como se a gente tivesse sido completamente largado no meio da história e ela só continua acontecendo sem nenhuma explicação. Então foi uma estrela pra mim. Aí depois, pra esse mesmo vlog que eu desisti no meio do caminho, eu li Um Toque de Escuridão, que eu simplesmente adorei. Eu não esperava. Eu só sabia que era um reconto sobre a história de Hades e Perséfone, que são os deuses gregos. E não sabia sobre mais nada, mas simplesmente adorei o universo. E eu sei que tem, se eu não me engano, mais 6 ou 7 livros lançados na gringa. Só que eu só achei o segundo livro lançado no Brasil, se não me engano, e tava caríssimo. Então eu tô tentando achar uma maneira de ler as continuações, porque eu simplesmente adorei. Acho que eu vou esperar os livros em inglês ficarem numa promoção pra eu poder comprar. E eu dei 4 estrelas e meia pra esse aqui. Depois eu gravei outro vlog de leitura aqui pro canal, que era um vlog em comemoração aos 50 mil inscritos que a gente bateu aqui, que era uma maratona de leitura lendo durante 50 horas. Nessa maratona, o primeiro livro que eu li foi Lobo Rei, um livro que tava na minha lista há um tempão, desde quando eu li Safira de Prata, que também é outro livro nacional que também fala sobre lobos. Então, quando eu pedi recomendações sobre outros livros que falassem sobre lobos, vocês sempre me recomendaram esse aqui. Eu li o primeiro e o segundo, um atrás do outro. O segundo é Deusa Lobo, e eu acho que o segundo é ainda melhor que o primeiro. O único ponto negativo pra mim é que a série ainda não tá finalizada, então não sei quantos livros vão ser, eu só sei que eu vou ler todos que foram lançados sobre esse universo, porque até agora eu já me peguei a todo mundo, não tem mais volta. No fim, eu dei 4 estrelas pros dois, e eu recomendo pra todo mundo, tá? Aí, logo em seguida, a gente tem um livro que eu não recomendo nem pro meu pior inimigo. Eu sei que tem quem ame, mas eu detestei, assim, com todas as minhas forças. Eu ouvi o audiobook dele em inglês, por isso que eu botei a capa em inglês, porém, eu sei que o livro em português se chama Táticas do Amor. Eu já passei uns bons minutos nesse vlog aqui falando mal dele, então vai lá ver exatamente o que que eu acho sobre esse aqui, mas eu preciso dizer que eu dei uma estrela. Depois, eu li Morando com
com Vampiro, que foi uma baita quebra de expectativa, porque eu tava esperando um livro mais vibes pesada, já que é um vampiro, mas não, é um livro 100% comédia romântica, tá? Tem 4 estrelas porque eu dei umas boas gargalhadas, eu acho que seria muito boa indicação pra quem tá em ressaca literária. Ele é meio que tudo que eu não esperava dele. Ele é um livro bem leve pra te rir lendo, não pensar nas partes tristes da vida. Além de ser uma leitura super rápida, tanto que eu li ele em um dia, foi o primeiro dia do desafio de trocando tempo nas redes sociais por leitura. Depois eu li Percy Jackson, na realidade o novo livro do Percy Jackson, que eu acho que seria Percy Jackson 6? Acho que é isso. Eu gostei, eu dei 3,5 estrelas. Ele segue bem a formulazinha dos primeiros livros de Percy Jackson, então meio que deu uma sensação de nostalgia muito boa. E enquanto eu narro esse vídeo, tá indo pra venda o segundo livro dessa nova saga do Percy, dessa vez meio que indo atrás de conseguir entrar na faculdade. É isso, ele precisa ter 3 cartas de recomendações dos deuses, então assim, muito legal. Também consegui ler super rapidinho. Eu acho que todos os livros de Percy Jackson têm uma escrita bem fácil. Depois vamos para o que eu chamo de um dos melhores livros do ano, e sem dúvida um dos melhores livros de suspense que eu já li na vida toda. Eu tô falando de Todo Mundo na Minha Família Já Matou Alguém, e eu confesso que eu tive vontade de ler só por esse título. Mas o livro é basicamente isso, ele é dividido em partes onde a gente entende o que aconteceu pra cada um dos membros da família, tipo mãe, pai, tio, terem desvivido alguém. Pra mim, esse livro é tão bom que os plot twists que ele tem nem são a melhor parte pra mim. Eu gosto de dizer pra mim que ele é tipo uma versão da Agatha Christie que deu certo. Porque, tipo assim, eu sei que a Agatha Christie é a autora favorita de muitas pessoas, porém, eu já li muitos livros dela. Eu acho que eu já li 7 livros dela, e todos dizendo pra mim mesma que o próximo eu ia gostar, que o próximo eu ia gostar, e não adianta, não funciona pra mim. E ele usa a formulazinha dela pra descobrir quem é o assassino, até cita ela várias vezes durante o livro. A diferença é que eu simplesmente amei, eu dei 5 estrelas favoritado. E eu recomendo De Olhos Fechados pra qualquer pessoa que goste de suspense ou queira até mesmo começar a ler suspense. Depois disso, na realidade começou aqui, eu tive uma maré de livros bons, porque depois eu li Liberta-me. E aqui, nossa, foi um plot twist pra mim, na minha vida. Porque assim, Liberta-me é o segundo livro da saga Estilhaça-me. Eu já tinha lido o primeiro livro há 1 ano atrás, tinha terminado e, sei lá, eu tinha achado legal, mas não o suficiente pra continuar lendo. Então era, sei lá, 3 estrelas, talvez. Peguei Liberta-me porque eu já tinha ele na estante, eu tava gravando o desafio de leitura, então eu escolhi ele pra ler. E eu simplesmente adorei. Adorei a ponto de, no momento que eu terminei o segundo livro, eu já peguei o terceiro pra ler. E pra mim, tanto o segundo quanto o terceiro são livros 5 estrelas. Eu simplesmente amei. Tudo que eu odiava no primeiro livro sumiu no segundo, porque os personagens evoluíram, amadureceram. Nossa, se tornou muito, muito bom. E eu sei que a série tem mais 3 livros principais e vários contos, e eu sou simplesmente louca pra ter esses livros pra poder ler. Eu quero muito saber como as coisas vão terminar. Tirar o óculos antes que vocês reclamem do reflexo, porque eu também detesto isso. Vamos continuar falando sobre as minhas leituras, porque assim, eu gravei esse vlog em um dia e em outro dia eu terminei os 5 sobreviventes. E eu achei legal falar sobre. Reparei agora que a minha roupa tá sem querer combinando com o livro. O que falar de 5 sobreviventes? Se eu não me engano, esse livro foi lançado este ano, e eu sei que eu tava extremamente ansiosa pra esse livro desde o momento em que eu vi a primeira sinopse sobre ele. Eu vi pela primeira vez a sinopse dele. É, assim faz mais sentido. Porque pra quem nunca ouviu falar, aqui a gente acompanha 6 amigos que estão viajando de trailer, até que em determinado momento o pneu fura e eles são obrigados a parar. A grande questão é que o pneu não furou espontaneamente. Alguém atirou nele e logo em seguida atirou em todos os pneus e no tanque de gasolina. Ou seja, eles não tinham como sair dali. Logo depois, o atirador deixa claro que ninguém pode sair do trailer até que eles contem os segredos que o cara quer descobrir. Mas a gente logo percebe que todos eles têm alguma coisa pra esconder. Eu não sei se essa sinopse pega vocês como ela me pega, mas assim, quando eu ouvi falar sobre esse livro, eu sabia que eu queria muito ler. Ele ficou pouco tempo na minha estante antes de eu realmente pegar ele pra ler. Eu comecei a ler ele no meu vlog, esse aqui, que é trocando o meu tempo nas redes sociais por leitura. Ele foi o último livro que eu peguei. E no vlog eu cheguei até a página 306. Isso aqui. Eu passei da metade do livro e faltava isso aqui
pra terminá-lo. Nessa parte em que eu parei, na página 300 e pouco, acontece um plot twist, uma reviravolta muito grande no livro, e que deveria ser o suficiente pra eu não querer largar o livro. Eu terminei esse vlog que eu gravei, trocando meu tempo nas redes sociais por leitura, e eu acho que eu passei uma semana, talvez, até mais, talvez umas 2 semanas, porque eu postei esse vídeo há 10 dias atrás, então acho que faz, tipo assim, quase 2 semanas, até eu ter vontade de pegar o livro pra terminar. Porque, tipo assim, eu queria saber qual era o segredo, eu queria, só que o livro tem um ritmo muito lento, no sentido de as coisas começam a acontecer de verdade depois dessa página 300 que eu falei. Só que o livro em si só tem 400 e poucas páginas. 440 páginas. Então, assim, as últimas 150 páginas são realmente muito boas. Isso tudo me fez dar 3,5 estrelas. Eu tenho outro livro dessa mesma autora na estante, que na realidade é bem mais famoso que esse aqui, que é Uma Nova Assassinato para Boas Garotas. E esse livro aqui eu tô pensando em ler em um quadro que eu quero gravar pra cá. Dependendo do que vocês comentarem aqui embaixo sobre isso, eu gravo esse vídeo antes. Eu tô pensando em gravar um vídeo lendo livros sabazinhos do TikTok, ou das BookRate, na real. Eu já gravei um vídeo curto sobre isso há 1 ano e pouquinho atrás, que foi quando eu li Shigasami. E era pra ser um vídeo longo pro YouTube, lendo, por exemplo, 3 livros famosinhos, e aí eu ia fazer um vídeo curto pra cada livro. Era este o plano, e aliás, ainda é esse o plano. Há 1 ano atrás, eu era uma youtuber problemática, porque eu tinha o sério problema de desistir dos vídeos no meio do caminho. Esse é o meu exemplo. O plano era ler 3 livros, eu li o primeiro e eu desisti de continuar o vídeo. E isso não aconteceu, tipo, 1, 2 ou 3 vezes. Aconteceram várias vezes. Tanto que, por exemplo, eu tenho esse canal há mais de 1 ano, acho que há uns 2 anos, e só nesse último ano agora, realmente, 2024, eu passei a postar de verdade. Agora eu tô feliz em dizer que eu tô conseguindo colocar em prática a ideia de postar todo dia aqui. Falando nisso, a princípio, eu estou, no momento, postando todo dia, de segunda a sexta, às 6 horas da tarde, e sábado e domingo, meio-dia. Mas tem vídeo todo dia no canal. E eu vi muita gente dizendo que Uma Nova Assassinato ainda é melhor do que este aqui, e eu gostei desse aqui. Achei lento, achei, mas eu gostei. 3,5 estrelas pra mim é um livro bom. Plot twist aqui muito bons. Gostei bastante do final. Depois que eu terminei esse aqui, eu fico mais vontade de pegar o outro. É isso. Eu tô encerrando o vídeo por aqui. Não esquece de deixar o like caso tenha gostado. Comentar o que tu acha desse estilo de vlog mais eu sentando e conversando com vocês. Mais confortável, na teoria. E não esquece de se inscrever caso ainda não seja inscrito. É isso. Até o próximo vídeo.